Aqui a gente tem uma receita bem completa, com carboidrato simples, de médio índice glicêmico, só que com a quantidade de fibras e da água das frutas vai auxiliar. O próprio amendoim, já tendo um baixo índice glicêmico, também auxilia. A gente tem uma canela, que é um alimento termogênico, que vem também com fitonutrientes e vários outros vitaminas e minerais. A gente tem a banana, que é rica em potássio e vários outros nutrientes, vitaminas, minerais, hidratação. O amendoim é hiperproteico, hipercalórico, uma excelente fonte de proteína, barata, facilmente acessível, assim como a banana é uma excelente fonte de carboidrato, barata, fácil de madurar, acessível o ano inteiro. São alimentos costumeiros já para o pessoal de academia, para o pessoal que está preocupado com o corpo. Então não é fácil, não é difícil de manuseá-los, achá-los, são baratos. E a gente tem uvas passas para um maior aporte calórico e vitamínico e mineral. E uma receita extremamente simples de preparar, ou seja, a gente preparou no garfo, não precisa nem de nenhum tipo de aparelho. A gente usou um moedor de castanhas, mas você pode até fatiar mesmo na faca o amendoim ou jogar ele inteiro. E depois a gente só decorou. Corta uma a duas bananas em rodelas, joga um pouco de canela no centro, um pouco de uvas passas, só para decorar, e voilà! Temos um pré-treino que é proteico, calórico, 100% crudívoro, 100% vegano e mais natural impossível, porque se você começar a jogar granola, a banana passa que já tem algum tipo de químico industrializado, aí você começa a usar um amendoim já torrado com sal ou pasta de amendoim já previamente processada, embalada, etc. Quão nutritivo vai ser? É minha hora de provar meu delicioso pré-treino. Perfeito. A única coisa que vocês têm que realmente prestar atenção é na maduração das bananas. Elas têm que estar bem maduras, bem com a casca bem pintada, como elas estavam no vídeo. Então, se você gostou do vídeo, dê um like, compartilha, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra numa mala direta do site e do blog, entra no grupo do Facebook do Saúde Frugal, se cadastra aqui no canal do YouTube, no Instagram, fica ligado com os nossos cursos e retiros ao longo do ano, principalmente em janeiro e em julho, aqui em Saquarema, no nosso espaço do Saúde Frugal, um espaço todo preparado para rodar retiros crudívoros, e fica ligado para aprender mais sobre o crudivorismo, leia nossos 5 livros já publicados e, em dentro de uma semana, o Vegan Fitness, que vem com inúmeras, quase 30 receitas exclusivas para atletas, receitas hiperproteicas, cruas, naturais, sem nenhum tipo de adoçante, sem nenhum tipo de aditivo químico, tudo literalmente vivo, ou seja, biologicamente ativo, no seu auge da nutrição. Então, quer aprender receitas mais gourmets e mais hiperproteicas, mais adequadas ainda para atletas de alta performance? Então, acesse o nosso site e fique ligado para muito mais Saúde Frugal. Extremamente proteica baseada em frutos vegetais,
utilizando raramente, muito raramente, muito pouco de algum tipo de grão germinado, leguminosa germinada, só mesmo para o desenvolvimento do livro Vegan Fitness, Receitas do Atleta Natural, eu posso alegar que mesmo depois de 10 anos, ainda não sofri de nenhum tipo de deficiência proteica e eu, um pré-treino desse seria mais do que suficiente para me manter ativo. Só que eu geralmente não uso pré-treinos, eu só uso pós-treino. Eu geralmente treino de barriga vazia e como logo após o exercício físico. Então para mim isso seria mais um pós-treino do que um pré-treino. Mas ainda assim, se você precisa de uma energia antes da academia, fique à vontade, consuma, que vai ser o pré-treino mais saudável e mais rico em te dar energia que você pode imaginar.